Imagine ser casada com um milionário que tem tudo, menos tempo para você. Vanessa vivia um casamento gelado, sendo tratada como uma esposa esquecida, invisível dentro da própria casa. Mas tudo mudou em uma viagem ao Caribe, quando um simples biquíni despertou algo que Murilo nunca tinha sentido. O medo real de perder a mulher que ignorava. Será que um casamento quase destruído pela indiferença pode renascer em meio ao ciúme, à paixão e a uma redescoberta inesperada? Fique até o final para descobrir como uma relação fria se transformou em um amor arrebatador. E prepare-se, porque essa história vai mexer com o seu coração. Não perca nenhum vídeo. Inscreva-se no canal, deixe o like e me conte nos comentários de onde você está acompanhando esta história de amor. O relógio marcava 8 da noite quando Vanessa cruzou o longo corredor de mármore da mansão Vasconcelos. O som de seus saltos ecoava no espaço imenso, mas não havia quem respondesse a essa cadência solitária. Lustres de cristal brilhavam no teto. Móveis importados ocupavam cada cômodo com perfeição arquitetada, mas nada escondia a verdade. Aquela casa era fria, silenciosa e estéril de afeto. Vanessa caminhava devagar, arrastando uma ponta de cansaço. Havia passado o dia cumprindo obrigações sociais, almoços, reuniões beneficentes, sorrisos forçados, sempre representando o papel da esposa perfeita. E como de costume, Murilo não estava presente. O marido milionário vivia preso a negócios, contratos e reuniões que pareciam mais importantes do que qualquer vida compartilhada. Para ele, o casamento era parte do cenário de respeitabilidade. Para ela, era um palco vazio. Ao entrar no quarto principal, Vanessa parou diante da penteadeira. O reflexo no espelho devolveu-lhe uma mulher elegante, mas com olhos cansados. Seus cabelos castanhos ondulados caíam sobre os ombros com naturalidade. A maquiagem já desbotada deixava à mostra a palidez de quem carregava dias de solidão. Tocou o colar de pérolas no pescoço, presente de Murilo em um aniversário esquecido, entregue às pressas por um assessor, sem sequer um bilhete pessoal. Suspirou. Quantas vezes havia sonhado com gestos simples? Um jantar a dois, um passeio espontâneo, como foi seu dia? Em vez disso, recebia relatórios de reuniões, transferências de fundos e, às vezes, a companhia silenciosa de um marido ausente, mesmo quando estava fisicamente presente. Vanessa era, em essência, uma espectadora de um casamento que só existia nas aparências. Foi já tarde da noite que Murilo entrou. O cheiro de seu perfume caro se espalhou pelo quarto antes que ele se aproximasse. Alto, imponente, o olhar sério, sempre voltado para a tela do celular. Ele largou o paletó na poltrona e começou a responder mensagens sem sequer cumprimentá-la. "Você chegou tarde", disse Vanessa, tentando soar casual, mas a ponta de mágoa em sua voz era nítida. "O conselho da empresa não espera, Vanessa", respondeu ele sem erguer os olhos do aparelho. "Amanhã cedo tenho outra reunião decisiva." Ela ficou em silêncio. O casamento deles havia se resumido àquilo: justificativas profissionais, desculpas inabaláveis. E cada vez mais o coração dela se retraía. Na manhã seguinte, enquanto o sol invadia a sala de café da manhã, Vanessa tomou coragem para tentar puxar conversa. Murilo folheava rapidamente alguns papéis. "Murilo, você percebe que quase não passamos tempo juntos?", disse ela hesitante. "Às vezes parece que vivemos em mundos diferentes." Ele levantou o olhar apenas por um instante. "É temporário. Preciso manter os negócios em ordem. Você sabe que faço isso por nós." Ela sorriu amargo. "Por nós", repetiu mentalmente. Mas em que parte desse nós ela realmente existia? Foi então que ele de súbito anunciou: "Vou precisar viajar ao Caribe na próxima semana. Os investidores de lá exigiram uma reunião presencial. Achei que você deveria ir comigo." Vanessa arqueou as sobrancelhas, surpresa. Era raro ser incluída nos planos dele. "Ao Caribe?", perguntou, tentando esconder o misto de esperança e receio. "Sim, você anda abatida. Talvez o sol e o mar façam bem." As palavras eram frias, mas, ainda assim, carregavam uma promessa.
Talvez, quem sabe, aquele fosse um recomeço. Nos dias seguintes, Vanessa preparou as malas em silêncio. Ao olhar para o guarda-roupa, percebeu que todas as suas roupas refletiam a imagem de uma mulher apagada, moldada para ser discreta, nunca notada. Recordou-se de quando era jovem. Sonhava em viajar com leveza, usar vestidos coloridos, rir sem reservas. Onde havia guardado essa versão de si mesma? Na véspera da viagem, enquanto dobrava vestidos neutros em tons pastéis, ouviu Murilo perguntar da porta: "Está tudo pronto?" "Sim", respondeu ela sem olhá-lo. O silêncio que se seguiu foi revelador. Ele não percebia que por trás daquela resposta simples havia uma mulher em frangalhos, prestes a se desfazer. Na manhã do embarque, já no avião, Vanessa sentou-se junto à janela. Olhou para as nuvens e, pela primeira vez em muito tempo, deixou o coração ceder a uma centelha de esperança. Talvez o Caribe fosse apenas mais uma viagem a trabalho para Murilo, mas para ela poderia ser a chance de se reencontrar. O avião pousou suavemente no aeroporto ensolarado de St. Martin, e assim que as portas se abriram, uma onda de calor úmido e brisa salgada invadiu a cabine. Vanessa desceu os degraus lentamente, absorvendo cada detalhe. O céu era de um azul intenso, quase irreal, e as palmeiras se curvavam ao vento, saudando os visitantes. O cheiro do mar, misturado ao aroma de frutas tropicais, preencheu o ar, e ela teve a sensação de estar entrando em um mundo completamente diferente do que deixara em São Paulo. Murilo caminhava alguns passos à frente, já com o celular no ouvido, dando instruções rápidas em inglês. A pressa dele contrastava com a contemplação dela. Enquanto ele se lançava de volta ao mundo dos negócios, Vanessa permitia que a paisagem a invadisse. Sentiu algo que não sentia havia anos: leveza. O carro de luxo os levou até o resort, e o caminho revelou ruas estreitas ladeadas por casas coloridas, pequenos comércios e crianças correndo descalças pela areia. Vanessa encostou a testa no vidro, como se quisesse gravar aquela simplicidade em sua memória. Quando chegaram, ela quase perdeu o fôlego. O resort parecia uma pintura viva. Bangalôs de madeira clara se misturavam com jardins tropicais de flores vibrantes, e ao fundo a praia se estendia como um tapete branco, banhado por um mar em tons que iam do verde esmeralda ao azul mais profundo. A suíte presidencial para a qual foram conduzidos tinha janelas enormes e varandas abertas diretamente para o oceano. O som das ondas preenchia o ambiente, criando uma trilha sonora constante. Vanessa correu para a varanda e deixou o vento bagunçar seus cabelos. Por um momento fechou os olhos e imaginou como seria se perder ali, longe de tudo. O coração, acostumado ao peso da indiferença, começava a sentir um sopro de vida. Atrás dela, Murilo já abria o notebook. "Preciso resolver algumas coisas antes da reunião", disse, sem levantar o rosto da tela. Vanessa respirou fundo. Parte dela esperava por isso, mas a outra parte ainda insistia em se decepcionar. Resolveu não discutir. Em vez disso, vestiu uma saída de praia simples e desceu sozinha. A areia estava morna sob seus pés descalços e o mar parecia chamá-la. Ao redor, casais caminhavam de mãos dadas, crianças corriam atrás de bolas coloridas e grupos brindavam com taças cheias de coquetéis tropicais. Havia vida em cada canto daquela praia, uma vida que contrastava violentamente com o silêncio de sua rotina. Enquanto caminhava, alguém lhe dirigiu a palavra. "Que vestido lindo!", disse uma mulher loira de pele dourada pelo sol, com um sorriso caloroso. "Está hospedada no resort também?" "Sim, acabei de chegar", respondeu Vanessa, surpresa pela abordagem. "Nossa, pensei que estivesse sozinha. Você tem um olhar tão livre, quase como se fosse solteira." Vanessa riu, sem jeito. O comentário, dito de maneira inocente, a deixou desarmada. Fazia tanto tempo que ninguém a via como mulher, muito menos como alguém livre. As palavras ecoaram dentro dela, despertando memórias esquecidas e uma sensação estranha de prazer. De volta à suíte ao entardecer, Vanessa encontrou Murilo ainda imerso em documentos. Tentou contar sobre a praia, o pôr do sol e a conversa com a turista,
mas ele apenas murmurou um "que bom" sem sequer erguer os olhos da tela. Foi como uma punhalada. Naquela noite, enquanto se arrumava para o jantar, Vanessa decidiu fazer algo diferente. Soltou os cabelos, escolheu um vestido leve que pouco usava em São Paulo e passou um batom discreto. Queria, ao menos, se sentir bonita para si mesma. No restaurante do resort, os olhares discretos de alguns homens a acompanharam até a mesa, e pela primeira vez em anos ela não desviou. Sorriu para si mesma, tímida, mas consciente de que algo nela estava mudando. Do outro lado da mesa, Murilo a observava em silêncio. Não comentou nada, mas seus olhos acompanharam cada gesto dela. Vanessa percebeu, mas não quis reagir. Em vez disso, aproveitou a sensação de ser vista, ainda que fosse por desconhecidos. Mais tarde, já no quarto, Murilo se deitou sem falar muito, mas demorou a pegar no sono. Revirava-se na cama, inquieto. Quando fechava os olhos, via a imagem da esposa caminhando pela praia, recebendo olhares, sorrindo sozinha. Aquilo o incomodava mais do que gostaria de admitir. O dia seguinte amanheceu com o sol forte refletindo nas águas do Caribe, como milhares de cristais líquidos. Vanessa abriu as cortinas da varanda e ficou por alguns minutos apenas observando o horizonte. O mar parecia infinito, e a brisa que entrava no quarto lhe trazia uma sensação de liberdade que havia esquecido que existia. Pela primeira vez em muito tempo, sentiu vontade de mudar algo em si mesma, não para agradar Murilo ou para caber em eventos sociais, mas por ela. Desceu para o café sozinha. Murilo, como de costume, já estava envolvido em chamadas de vídeo e papéis espalhados pela mesa da suíte. No restaurante, Vanessa notou como as mulheres circulavam com naturalidade em roupas leves, vestidos coloridos e biquínis ousados. Elas não pediam desculpas por existirem, não escondiam seus corpos. Riam alto, conversavam, atraíam olhares. Vanessa as observava como quem descobre um segredo. Uma lembrança veio à tona. Quando jovem, sonhava em caminhar na praia de Itissa, mãos dadas com alguém que a amasse, sem vergonha do mundo. Mas seu casamento a transformara em alguém invisível, sempre discreta demais, sempre apagada. Naquele instante, tomou uma decisão. Pegou um táxi até o vilarejo próximo ao resort e entrou em uma boutique simples, mas colorida. As paredes estavam repletas de tecidos vibrantes, estampas tropicais e peças que exalavam alegria. O coração de Vanessa disparou. Só de pensar em experimentar um biquíni, sentiu-se tímida, quase envergonhada. Mas algo dentro dela a impulsionava a continuar. "Posso ajudar?" perguntou a vendedora, uma mulher morena de sorriso aberto. "Eu gostaria de ver alguns biquínis", respondeu Vanessa, quase em sussurro. A mulher sorriu como se tivesse entendido mais do que as palavras. "Tenho alguns que vão ficar perfeitos em você." Vanessa levou 3 peças para o provador, mas foi o último que a deixou imóvel diante do espelho. Um biquíni azul turquesa que realçava seus olhos, caía com elegância sobre seu corpo e a fazia parecer outra mulher. Tocou o tecido com os dedos, sentindo a pele arrepiar. O reflexo que via não era mais da esposa esquecida, era de alguém viva, vibrante, pronta para ser notada. Um sorriso tímido surgiu em seus lábios, não de vaidade, mas de reconhecimento. Era como reencontrar uma parte de si mesma que havia sido enterrada. Saiu da loja com a sacola nas mãos e o coração acelerado. De volta ao resort, esperou até que Murilo se trancasse em mais uma reunião e então vestiu o biquíni. Jogou por cima uma saída leve, mas ao chegar à praia tomou coragem e a retirou. O vento quente acariciou sua pele e a sensação de liberdade foi quase intoxicante. Os olhares vieram imediatamente. Homens a observaram com admiração. Alguns até arriscaram sorrisos discretos. Mulheres a olharam com respeito, como se reconhecessem ali uma força escondida. Vanessa sentiu o rubor subir às bochechas, mas, em vez de se encolher, ergueu os ombros e caminhou até a beira da água. O mar molhou seus pés, refrescando-a, e ela fechou os olhos, deixando o sol aquecer sua pele. Estava viva. Do alto do deck do resort, Murilo a viu. A princípio,
não acreditou que fosse a própria esposa. Os cabelos soltos, a pele dourada pelo sol, a confiança no passo. Vanessa parecia outra mulher, mas não foi apenas o choque da transformação que o atingiu. Foi a forma como os outros homens a olhavam. Um fogo estranho subiu pelo peito dele, algo que não sentia havia anos. Ciúmes. Desceu os degraus rapidamente e caminhou até ela. Cada olhar lançado em direção à esposa parecia um desafio, um lembrete de que, em sua ausência emocional, ela poderia ser desejada por outros. Vanessa percebeu sua aproximação pelo reflexo na água e virou-se. O olhar dele a atingiu como uma onda. Não era o olhar do homem indiferente que ela conhecia, mas o de alguém tomado por uma intensidade quase feroz. «Vanessa?» murmurou Murilo, a voz grave, carregada de algo que ela não soube identificar. «Murilo?» ela respondeu surpresa. «Pensei que estivesse ocupado. Não podia deixar de vir.» Ela franziu o senho, sem entender. Os olhos dele não a deixavam, e a maneira como a observava a fez estremecer. Pela primeira vez em muito tempo, sentiu-se vista não como esposa de fachada, mas como mulher. Vanessa sorriu de leve, quase provocativa, e virou-se novamente para o mar. Murilo permaneceu ao lado dela, mas não conseguia desviar os olhos. Pela primeira vez, a muralha de frieza que sempre construíra começava a rachar. O sol se escondeu no horizonte, tingindo o céu de tons laranja e rosados. As tochas do resort foram acesas, preparando o ambiente para a festa daquela noite. A música suave de um saxofone preenchia o ar, misturando-se ao cheiro de flores tropicais e especiarias que vinham das mesas preparadas para o jantar. Era um cenário romântico, convidativo, mas Vanessa sabia que entre ela e Murilo ainda havia uma barreira invisível. Murilo estava calado desde a tarde, quando a vira de biquíni na praia. O silêncio dele não era o habitual silêncio frio, mas carregado de tensão. A cada vez que recordava os olhares direcionados à esposa, o peito se contraía em um incômodo que ele não sabia nomear, mas que crescia como uma chama indomável. Vanessa, por sua vez, sentia um estranho prazer naquela mudança. Anos sendo ignorada, e agora, de repente, a atenção dele recaía sobre cada gesto seu. No fundo, havia um certo deleite em ver Murilo inquieto, mas também medo de que fosse apenas uma faísca passageira, apagada tão rápido quanto surgira. Na festa, Vanessa escolheu um vestido vermelho leve, que deixava seus ombros à mostra. Não era vulgar, mas tinha um ar de ousadia que ela raramente permitia a si mesma. Soltou os cabelos e passou apenas um batom cor de vinho. Quando entrou no espaço iluminado por luzes penduradas entre as palmeiras, sentiu olhares recaírem sobre si. Por um instante, vacilou, mas logo ergueu o queixo e caminhou com firmeza. Murilo, de terno impecável, a observava com uma expressão indecifrável. Não comentou nada, mas o aperto do copo de uísque em sua mão denunciava a atenção. Vanessa conversava com algumas hóspedes quando um homem estrangeiro, alto e de sotaque francês, aproximou-se. «Bonsoir, madame. Permite-me a honra desta dança?» disse, inclinando-se levemente e estendendo a mão. Vanessa ficou surpresa. O coração acelerou. Havia anos que não recebia um convite tão direto, tão cortês. Por um instante, considerou recusar por pura lealdade. Mas algo em sua alma, ferida por anos de descaso, sussurrou que não havia mal em aceitar. Ela mal teve tempo de pensar. Murilo, ao ver a cena, levantou-se da mesa como um raio. O ar ao redor pareceu mudar quando ele se aproximou. «Ela não vai dançar», declarou a voz firme, quase cortante. Colocou a mão na cintura de Vanessa e a puxou para junto de si, de um jeito que misturava proteção e posse. O francês, constrangido, recuou com um sorriso educado. «Desculpem-me, não quis ofender». Vanessa, no entanto, sentiu o corpo inteiro estremecer, não pelo convite recusado, mas pela intensidade do gesto de Murilo. Ele a segurava como se temesse perdê-la, como se aquele simples instante fosse suficiente para arrancá-la de sua vida. «O que pensa que está fazendo?» Ela sussurrou entre dentes enquanto voltavam para a mesa. «Impedindo que faltem com respeito à minha esposa», respondeu ele, sem desgrudar os olhos dela.
A palavra minha ecoou em sua mente como uma mistura de doce e amargo. Vanessa se lembrava bem de todos os anos em que não passara de uma sombra. Agora, de repente, era lembrada como posse. Durante o jantar, o clima entre eles ficou denso. Murilo pouco falou, mas a mão dele permanecia próxima à dela sobre a mesa, como se a distância de alguns centímetros fosse perigosa demais. Vanessa não sabia se deveria se irritar ou se deixar levar pela estranha sensação de finalmente ser vista. Depois da festa, no caminho de volta à suíte, o silêncio entre eles pesava mais do que as palavras. Vanessa entrou no quarto primeiro, largou a bolsa sobre a poltrona e virou-se para ele com os olhos faiscando. Não pode simplesmente decidir quando eu existo e quando não. Passei anos invisível para você, Murilo. E agora, porque outro homem me olhou, resolve me notar? Murilo respirou fundo, passando a mão pelos cabelos. Seu rosto estava contraído, o olhar carregado de uma vulnerabilidade rara. Eu não suporto a ideia de perder você, Vanessa. Ver aqueles olhares me fez perceber algo que talvez eu não tivesse coragem de admitir. Ela cruzou os braços firme. Então não é amor, é medo. Murilo se aproximou lentamente, os olhos fixos nos dela. Talvez seja medo, sim, mas também é desejo. É perceber que, em meio a tudo o que construí, nada tem valor se eu não tiver você. O coração de Vanessa vacilou. Quis acreditar, mas uma parte de si gritava contra a facilidade das palavras. Ainda assim, o brilho sincero nos olhos dele a desarmava. A porta da suíte fechou-se atrás deles com um estrondo abafado. O silêncio que se seguiu parecia mais alto do que qualquer grito. Vanessa respirava fundo, tentando controlar o coração acelerado, ainda sentindo a pressão da mão de Murilo em sua cintura durante a festa. Ele permanecia de pé, alguns passos atrás dela, o rosto sombrio, como se carregasse dentro de si uma tempestade prestes a se soltar. Vanessa se virou de repente, os olhos faiscando. "Então é isso?" perguntou a voz firme, mas embargada. "Passei anos ao seu lado sem ser vista. Você nunca se importou em me perder quando eu chorava sozinha, quando jantava sozinha, quando dormia sozinha. Mas basta outro homem estender a mão e de repente você se lembra que eu existo?" Murilo permaneceu imóvel por alguns segundos, engolindo em seco. O que poderia responder? A verdade era dura demais. Ele nunca havia percebido o quanto a negligência dele a esmagava. Sempre acreditara que prover conforto, estabilidade e uma vida de luxo era o bastante. Mas, ao vê-la dançar apenas com os olhos de outros homens, percebeu que nada daquilo tinha valor. "Eu errei, Vanessa", murmurou, a voz mais baixa do que ela esperava. "Passei anos acreditando que bastava manter você segura. Não percebi que, enquanto cuidava dos negócios, estava te perdendo aos poucos." Ela soltou uma risada amarga. "Segura? Murilo, eu estava presa, trancada numa vida onde só servia para sorrir em fotos, enquanto você me tratava como um detalhe. Nunca quis castelos, quis presença." Ele deu um passo à frente, hesitante. "Eu não soube te dar o que você precisava, mas quando vi outro homem olhando para você, percebi que posso perder aquilo que sempre esteve ao meu lado." Vanessa o encarou, lágrimas brilhando nos olhos. "Não é justo, não pode ser só medo de perder. Precisa ser amor, Murilo." Aquelas palavras o atingiram como uma flecha. Pela primeira vez, Murilo deixou a muralha de orgulho ruir. Aproximou-se até ficar tão perto que ela podia sentir o calor de sua respiração. Segurou-lhe as mãos e sua voz saiu embargada. "Eu tenho medo, sim, mas esse medo vem do fato de que eu te amo. E se demorei a perceber, foi porque estava cego." Vanessa tentou se soltar, mas a firmeza com que ele segurava revelava uma determinação diferente. "Amor?" ela disse, quase um sussurro. "Se me amasse, não teria me deixado invisível." Murilo inclinou-se, aproximando o rosto do dela, e a intensidade em seus olhos a desarmou. "Eu te desejo, Vanessa. Sempre desejei. Só não soube demonstrar. Ontem, hoje, você é a única mulher que realmente importa." O silêncio que seguiu foi cortado apenas pelo som das ondas que vinham da varanda. O coração de Vanessa batia em descompasso.
Parte dela gritava para resistir, para não cair nas palavras dele, mas outra parte, ferida e ao mesmo tempo faminta por aquele reconhecimento, tremia de expectativa. De repente, Murilo a puxou para si e a beijou. Não foi um beijo calculado ou contido. Foi intenso, quase desesperado, carregado de anos de silêncio e desejo reprimido. Vanessa resistiu por um instante, o corpo rígido, mas logo se viu respondendo com a mesma voracidade. Beijou-o de volta, despejando naquele gesto toda a mágoa, a raiva, mas também a paixão que nunca deixara de existir. Quando se afastaram, ambos estavam ofegantes. Vanessa levou a mão aos lábios, assustada com a própria entrega. Isso não apaga tudo o que vivemos, disse a voz trêmula. Não basta um beijo para consertar anos de indiferença. Murilo encostou a testa na dela, respirando fundo. Eu sei, mas é o começo. Vou te provar que posso ser diferente, não só com palavras, mas com atitudes. Vanessa recuou, caminhando até a varanda. O vento quente da noite bateu em seu rosto, e ela olhou para o mar iluminado pela lua. Lágrimas escorriam, mas não de dor. Eram lágrimas de confusão, de alguém dividido entre a desconfiança e a chama que havia acabado de se reacender. Murilo a observava de dentro do quarto. A mulher que estivera ao seu lado por tantos anos finalmente surgia diante dele em toda a sua força. Não era a esposa invisível, era Vanessa, intensa, vulnerável, viva, e ele sabia que a partir daquela fissura, nada mais voltaria a ser como antes. A brisa do mar entrava pela varanda, trazendo consigo o cheiro salgado e quente da noite caribenha. Vanessa permanecia de costas para Murilo, encarando o horizonte prateado pela lua. As ondas quebravam em cadência hipnótica, mas nada acalmava a tempestade em seu peito. O beijo que haviam trocado minutos antes ainda queimava em sua boca, roubando-lhe o ar e o equilíbrio. Ela não sabia se devia odiar Murilo pela indiferença de tantos anos ou se entregar ao homem que, finalmente, parecia vê-la de verdade. Murilo aproximou-se devagar, hesitante, como quem teme que qualquer gesto brusco possa afastar o que acabara de conquistar. Quando parou atrás dela, ergueu a mão e, por um instante, deixou-a suspensa no ar, sem coragem de tocá-la. Depois, encostou de leve os dedos em sua cintura. Vanessa estremeceu, mas não se afastou. O silêncio que se seguiu foi mais eloquente do que 1000 palavras. Eu não sei como consertar o passado, ele murmurou, a voz grave, rouca de emoção. Mas sei que não quero desperdiçar mais um minuto sem você. Vanessa virou-se devagar. Os olhos de Murilo estavam diferentes, carregados de vulnerabilidade. Não havia máscara, não havia arrogância. Apenas um homem que parecia implorar por uma segunda chance. E naquele instante, o coração dela, tão ferido, deixou escapar uma centelha de esperança. Ele segurou o rosto dela com as 2 mãos e a beijou outra vez. Mas desta vez não houve resistência. Vanessa correspondeu, deixando-se levar pela intensidade do momento. O beijo era urgente, faminto, como se ambos quisessem recuperar anos perdidos em questão de segundos. Murilo a puxou para dentro da suíte, sem jamais soltar sua boca da dela. O vestido vermelho deslizou por seus ombros e caiu no chão como uma pétala esquecida, revelando a mulher que ele havia ignorado por tanto tempo. Vanessa, por sua vez, tocava o peito dele, sentindo o coração disparado sob a camisa. Era como se descobrisse pela primeira vez que Murilo também podia ser de carne, sangue e vulnerabilidade. A cama os recebeu em meio a suspiros e mãos ansiosas. Não havia mais frieza, apenas fogo. Cada gesto dele parecia um pedido silencioso de perdão. Cada beijo em sua pele era uma promessa de que jamais voltaria a esquecê-la. Vanessa se entregava, mas não apenas por desejo. Entregava-se porque, no fundo, ainda havia amor. Um amor soterrado, negligenciado, mas que nunca deixara de existir. Ela fechou os olhos e, por um momento, deixou-se levar. O toque dele despertava memórias adormecidas, a lembrança de quando eram jovens e apaixonados, quando o mundo parecia caber nos braços um do outro. Havia ternura misturada à paixão, como se o corpo de Murilo gritasse tudo aquilo que sua boca demorara anos a dizer.
Quando finalmente o ímpeto deu lugar à calma, permaneceram deitados, entrelaçados, ouvindo apenas o som do mar. Vanessa repousava a cabeça sobre o peito dele, sentindo a respiração pesada e o coração acelerado. Murilo acariciava seus cabelos em silêncio, como se aquele gesto simples fosse uma confissão. Eu senti sua falta todos os dias, mesmo sem perceber, ele disse, quebrando o silêncio. Achei que bastava trabalhar, conquistar, oferecer luxo. Mas o que realmente importava estava aqui, ao meu lado, e eu ignorei. Vanessa fechou os olhos, sentindo o peso daquelas palavras. Parte dela queria acreditar, outra ainda temia. Não posso viver apenas de promessas, Murilo, respondeu com voz baixa. Preciso ter certeza de que não vou acordar amanhã e voltar a ser invisível. Ele virou o rosto para encará-la, segurando sua mão com firmeza. Então me deixe provar. A partir de hoje, cada gesto meu será para que você nunca mais se sinta esquecida. Ela não respondeu. Apenas apertou a mão dele e deixou o silêncio falar por si. O coração ainda oscilava entre o medo e a esperança, mas naquela noite, entre beijos e suspiros, Vanessa sentiu-se novamente viva. O sol nasceu radiante no Caribe, lançando reflexos dourados que atravessavam as cortinas de linho e inundavam a suíte com uma claridade suave. Vanessa despertou lentamente, sentindo a pele ainda quente pelo contato da noite anterior. Por um instante, manteve os olhos fechados, absorvendo a sensação rara de estar envolvida em braços que por tanto tempo lhe foram distantes. Murilo dormia profundamente, o rosto relaxado, livre da dureza que costumava carregar nos traços. Ele parecia mais jovem, quase sereno, como se aquela noite também tivesse libertado algo dentro dele. Vanessa observou-o por alguns minutos, o peito subindo e descendo, em um ritmo tranquilo. Passou os dedos de leve sobre a mão dele, mas logo recuou. O coração acelerou, invadido por uma onda de incerteza. Aquilo poderia ser apenas um lampejo, um momento de desejo reacendido pelo ciúme e nada além. A memória dos anos de indiferença ainda era uma sombra pesada, pronta para lembrá-la de que promessas podiam se dissipar no ar. Levantou-se em silêncio e foi até a varanda. O mar brilhava em tons de turquesa, convidativo, infinito. A brisa bagunçava seus cabelos soltos, enquanto ela refletia. O coração queria acreditar no homem que a segurara com tanta intensidade, que sussurrara palavras carregadas de arrependimento. Mas a razão lhe dizia para ter cuidado. A dor de ser esquecida não poderia ser apagada em uma única noite. Pouco depois, Murilo apareceu atrás dela. Estava de calça de linho clara, a camisa aberta no peito, os olhos ainda semicerrados de sono. Aproximou-se sem pressa e envolveu sua cintura com os braços. Vanessa se enrijeceu por um segundo, mas não se afastou. "Bom dia, minha esposa", murmurou ele, a voz rouca, carregada de ternura. Aquela frase, tão simples, caiu sobre ela como uma surpresa. Vanessa mordeu o lábio inferior, tentando conter a emoção. Virou-se de leve, encarando-o. "Você fala como se fosse a primeira vez que me chama assim." Murilo suspirou, apoiando o queixo em seu ombro. "Talvez seja. Ontem percebi o quanto deixei de viver ao seu lado. Sempre achei que bastava garantir conforto, mas isso não é nada sem você." Vanessa respirou fundo, sentindo o coração vacilar. "Murilo, não quero ser apenas uma distração porque, de repente, você sentiu medo de me perder. Preciso saber se é real, se não vai acabar quando voltarmos para casa." Ele se afastou um pouco, segurando o rosto dela com as mãos. "Não sei como provar, mas vou tentar todos os dias. Se for preciso, vou aprender a ser outro homem, contanto que você acredite em mim." Ela não respondeu. Apenas se virou novamente para o mar, tentando conter as lágrimas. O resto do dia trouxe momentos inesperados. Murilo cancelou compromissos que antes chamaria de inadiáveis e convidou Vanessa para um passeio de barco. No convés, o vento forte bagunçava os cabelos dela, e Murilo a observava como se fosse a primeira vez que a via. Tocou sua mão discretamente, e Vanessa permitiu. Em outro momento, sentou-se ao lado dela na areia e ouviu em silêncio, quando ela contou histórias da juventude
que ele nunca se importara em conhecer. À tarde, durante a caminhada pela praia, Murilo parou de repente, abaixou-se e pegou uma pequena concha rosada que brilhava sob a luz do sol. Entregou-a a Vanessa com um sorriso tímido. É simples, mas quero que fique com você, que seja a lembrança de hoje. Quero que seja o primeiro de muitos dias em que vou estar presente de verdade. Vanessa segurou a concha entre os dedos. O gesto era mínimo se comparado ao luxo a que estava acostumada, mas carregava um significado imenso. Uma lágrima escorreu por sua bochecha e ela não tentou escondê-la. À noite, deitada na cama, Vanessa encarava o teto enquanto o som do mar embalava o silêncio. A dúvida ainda persistia. E se tudo não passasse de um entusiasmo passageiro? E se ao retornarem à mansão em São Paulo, Murilo voltasse a ser o homem ausente que sempre fora? O medo de se perder de novo a atormentava. Murilo, percebendo sua inquietação, rolou na cama e entrelaçou os dedos nos dela. Eu sei que você tem medo, Vanessa, disse a voz baixa. Mas eu também tenho, e é justamente porque tenho medo de te perder que vou lutar por nós. Ela virou o rosto para ele. Os olhos de Murilo brilhavam com uma sinceridade crua, sem máscaras. Pela primeira vez, ela acreditou que talvez, apenas talvez, houvesse verdade em suas palavras. O sol já havia se escondido atrás do horizonte quando Murilo pediu que Vanessa se arrumasse para jantar. O tom da voz dele era diferente, firme, mas carregado de um mistério que a deixou intrigada. Não havia o habitual ar de obrigação, nem o peso das palavras secas que costumava usar. Era como se estivesse preparando algo importante. Vanessa, desconfiada, vestiu um longo vestido branco de tecido leve, simples, mas elegante. Deixou os cabelos soltos, caindo em ondas sobre os ombros, e passou um batom suave. Quando saiu do quarto, encontrou Murilo de pé, esperando por ela. Ele a olhou como quem contempla algo precioso, e por um instante, ela sentiu as pernas fraquejarem. Está linda, disse ele, oferecendo o braço para que ela se apoiasse. Foram conduzidos por um funcionário do resort até um caminho iluminado por tochas. A cada passo, Vanessa se perguntava o que Murilo estava tramando. O som distante das ondas se aproximava, até que, de repente, a cena surgiu diante deles. Uma mesa pequena, arrumada com delicadeza sobre a areia, rodeada por velas que tremeluziam ao vento. Ao fundo, o mar refletia a lua cheia, prateando toda a paisagem. Vanessa parou, surpresa. O coração disparou ao perceber a simplicidade e a intimidade do gesto. Não havia ostentação, não havia exageros, apenas um cenário que gritava autenticidade. Foi você quem organizou isso? Perguntou a voz quase falhando. Murilo assentiu. Cada detalhe. Quis que fosse só sobre nós. Sentaram-se e o jantar foi servido. Entre goles de vinho e pratos tropicais, Murilo mal desviou os olhos dela. Vanessa se sentia desconfortável com tamanha atenção, mas também fascinada. Não era o olhar do empresário calculista, mas o de um homem que parecia absorver cada movimento dela, como se temesse perdê-la de vista. Quando a refeição terminou, Murilo se levantou lentamente. Caminhou até ao lado dela, ajoelhou-se na areia e segurou sua mão. O coração de Vanessa saltou no peito e seus olhos marejaram. Aquele não era um gesto que esperava de alguém tão orgulhoso quanto ele. Vanessa, eu falhei com você, começou a voz firme, mas embargada pela emoção. Transformei nosso casamento em rotina e você em um detalhe da minha vida. Mas a verdade é que você sempre foi o centro. Eu estava cego demais para enxergar. Ela tentou falar, mas as palavras se perderam. As lágrimas já escorriam discretas. Murilo continuou. Eu sei que não posso apagar os anos de silêncio, nem a dor que causei. Mas quero recomeçar. Quero um casamento diferente, de verdade. Prometo que você nunca mais será invisível. Vanessa levou a mão à boca, tentando conter o choro. A sinceridade na voz dele era inegável. Murilo respirou fundo e, pela primeira vez em muito tempo, disse as palavras que ela sonhara ouvir. Eu te amo, Vanessa. E se ainda houver espaço no seu coração, vou passar todos os meus dias provando esse amor. O silêncio que se seguiu foi quebrado apenas pelo som das ondas.
Vanessa sentia o peito explodir em emoção. Por anos havia sonhado com aquele momento, mas temia que fosse tarde demais. Ainda assim, ao olhar nos olhos dele, não viu máscaras, nem desculpas fáceis. Apenas verdade. Ela apertou a mão dele e sorriu entre lágrimas. Eu não quero um Murilo perfeito. Só quero que seja real. Só quero um homem que esteja ao meu lado todos os dias, sem me deixar invisível. Se você promete isso, então eu quero tentar de novo. Murilo se levantou e a puxou para um abraço apertado. Enterrou o rosto nos cabelos dela, e o beijo que se seguiu foi diferente de todos os outros. Não havia urgência nem desespero, apenas entrega. Um beijo doce, cheio de promessas silenciosas. Caminharam juntos pela praia depois do jantar, de mãos dadas, iluminados pela lua. O vento bagunçava os cabelos dela, mas Vanessa não se importava. Pela primeira vez em anos, sentia-se leve, inteira. O peso de ser a esposa esquecida havia ficado para trás. O retorno a São Paulo trouxe de volta o ritmo frenético da cidade grande. Ruas congestionadas, buzinas incessantes, compromissos marcados a cada hora. Mas para Vanessa, tudo parecia diferente. Não era a cidade que havia mudado, era ela. O Caribe ficara para trás, mas a transformação que vivera com Murilo não desaparecera ao atravessar o oceano. Na mansão, antes fria e silenciosa, pequenos sinais de mudança começaram a aparecer. Logo na primeira manhã, Vanessa se surpreendeu ao encontrar Murilo já sentado à mesa do café, sem o celular nas mãos. Em vez de relatórios, havia uma xícara de café e um olhar atento. "Bom dia, minha esposa", disse ele, com um sorriso discreto, beijando-lhe a testa. Vanessa ficou imóvel por um instante, absorvendo a cena. Era um gesto simples, mas para ela imenso. O coração acelerou ao perceber que, pela primeira vez em anos, ele escolhera estar ali. Não por obrigação, mas por desejo. Nos dias seguintes, as mudanças se multiplicaram em detalhes. Murilo passou a convidá-la para almoços rápidos no jardim, cancelando reuniões para passar alguns minutos ao lado dela. À noite, aparecia na cozinha e tentava ajudá-la, mesmo que fosse apenas cortando legumes de forma desajeitada. Vanessa ria, e o riso dela ecoava pela casa, preenchendo espaços que antes eram habitados apenas pelo silêncio. Os funcionários também notaram a transformação. "Dona Vanessa, o doutor anda mais leve", comentou uma das empregadas. "É bom ver vocês sorrindo assim." Vanessa agradeceu, emocionada. Aquilo era mais do que um comentário inocente. Era a prova de que não estava sonhando. Certa tarde chuvosa, Murilo entrou no quarto com um guarda-chuva enorme. "Venha, quero te mostrar uma coisa", disse, quase animado como um menino. Vanessa, curiosa, o seguiu até o jardim encharcado. Ali, debaixo da chuva, Murilo a puxou para uma dança improvisada. Ela riu alto, molhada da cabeça aos pés, mas não se importou. Os dois giraram em meio às gotas, e Vanessa sentiu que aquele gesto valia mais do que qualquer diamante. Havia, é claro, momentos de insegurança. Às vezes, sozinha, Vanessa se pegava pensando: será que isso vai durar? Será que ele não voltará ao homem de antes? Mas toda vez que a dúvida surgia, Murilo respondia com um gesto concreto, uma mensagem inesperada, uma lembrança do dia em que se conheceram, um olhar apaixonado no meio de um jantar comum. Ele parecia empenhado em reconstruir o casamento não com promessas vazias, mas com ações constantes. Meses depois, ao caminharem juntos em um evento social, Vanessa percebeu a diferença nos olhares. Antes, era vista apenas como a esposa invisível do empresário. Agora, Murilo a apresentava com orgulho, mantendo-a ao seu lado, trocando sorrisos cúmplices que só os dois entendiam. Ela não era mais um acessório, era a mulher que ocupava o centro da vida dele. Numa manhã ensolarada de domingo, estavam no jardim tomando café. Murilo lia o jornal, mas, diferente do passado, não se escondia atrás das páginas. Quando percebeu o olhar de Vanessa sobre ele, ergueu os olhos e sorriu. Um sorriso simples, mas carregado de amor. Vanessa devolveu o gesto e, naquele instante, teve certeza de que a transformação era real.
Não precisavam de mais viagens, resorts ou jantares à beira-mar para provar. O amor deles agora florescia no cotidiano, no simples, no que antes parecia insignificante. Vanessa já não era a esposa esquecida. Era a mulher amada, desejada e valorizada. Às vezes, o amor se perde não porque morre, mas porque adormece em meio à rotina, ao silêncio e às ausências. Vanessa aprendeu da forma mais dolorosa que ser invisível ao lado de quem se ama é pior do que estar sozinha. Mas também descobriu que até os corações mais frios podem se abrir quando confrontados com a possibilidade de perder aquilo que realmente importa. O biquíni na praia, os olhares de estranhos, a faísca do ciúme. Tudo isso foi apenas o estopim para que Murilo enxergasse a mulher que sempre estivera ao seu lado, esperando, acreditando, mesmo em meio à dor. O casamento deles renasceu não com promessas grandiosas, mas com gestos simples. Um olhar atento no café da manhã, uma mão entrelaçada na chuva, uma dança improvisada sob a lua. E foi nesses detalhes que Vanessa entendeu que o verdadeiro amor não é feito de luxo, mas de presença. Pois quando dois corações decidem se reencontrar, até a rotina se torna extraordinária. E diante do mundo, eles provaram que amar de novo é possível e que, às vezes, as chamas mais fortes nascem justamente das cinzas do que parecia perdido. Se curtiu o vídeo, inscreva-se no canal, deixa o like e comenta. Gostei aqui embaixo para eu saber que você está junto comigo.